Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como eu fiz essa mini blusinha para a boneca E para a Blythe. nossa lista de material, nós vamos precisar de linha para crochê. Eu optei pela linha Anne, na cor laranja. Vamos precisar também de uma agulha para crochê na numeração 1,75. E vamos precisar de uma tesoura. E para darmos início ao nosso trabalho, vamos fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora eu faço mais uma correntinha e conto uma, duas. Venho aqui na terceira correntinha e faço o meu primeiro ponto alto. Contando que as correntinhas equivale a um ponto alto, eu estou então com dois pontos altos. Agora eu venho aqui e faço o terceiro ponto alto. No próximo ponto de base, eu vou fazer o quarto ponto alto. No próximo ponto de base, eu vou fazer o quinto ponto alto. No próximo ponto de base, eu vou fazer o sexto ponto alto. No próximo ponto de base, eu vou fazer o sétimo ponto alto. No próximo ponto de base, eu vou fazer o oitavo ponto alto. E no próximo ponto de base, eu vou fazer o nono ponto alto. E no próximo ponto de base, eu vou fazer quatro pontos altos, todos no mesmo ponto de base. Então, aqui eu faço um, dois, três, e quatro. Agora eu viro meu trabalho e vou fazer para cada ponto de base um aumento em ponto alto. Então, eu faço três correntinhas. Volto nesse mesmo ponto de base e faço um ponto alto. No próximo ponto de base, eu vou fazer novamente no próximo ponto de base, eu vou fazer novamente um aumento em ponto alto. No próximo ponto de base, um aumento em ponto alto. No próximo ponto de base, um aumento em ponto alto. Desta forma, nós ficamos com um, dois, três, quatro aumentos em pontos altos. Agora, nós vamos fazer 12 correntes de separação. Eu já fiz duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Agora nós vamos contar os pontos da carreira de base. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu venho aqui no sexto ponto de base e faço um ponto baixo. Venho no próximo ponto de base e faço mais um ponto baixo. Venho no próximo ponto de base e faço mais um ponto baixo. Então, desta forma, nós fizemos três pontos baixos. Agora, eu vou trabalhar essa lateral com cinco correntinhas de separação. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu venho aqui, ó, no final da minha carreira aqui, ó, e prendo com um ponto baixíssimo. Agora é só cortar o fio. Agora é só fazermos o outro lado, da mesma forma que fizemos esse aqui. Eu vou fazer o meu aqui e vocês façam de vocês aí e eu já volto. Pessoal, eu estou chegando aqui ao final do nosso trabalho. Eu queria falar uma coisa para vocês. Quando nós fizemos esse primeiro aqui,
Quando nós chegamos aqui, ó, que nós fizemos a corrente de separação e depois nós fizemos aqui, prendemos aqui, né, nesse ponto de base e com um ponto baixo e completamos com mais dois pontos baixos, totalizando então aqui nessa carreira três pontos baixos. Nesse aqui, o que nós fizemos? Depois desse processo dos três pontos baixos, nós fizemos a corrente de separação, tá? Com cinco correntinhas. Aqui, nós não vamos fazer essa corrente de separação. O que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer duas correntinhas e vamos vir aqui, ó, no primeiro ponto e vamos fazer um ponto baixo, ficando dessa forma. Contando com as correntinhas, esse aqui já é o segundo ponto baixo. Aqui no próximo ponto de base, ó, eu venho e faço mais um ponto baixo. Desta forma, nós ficamos com três pontos baixos. Aí sim, agora eu venho aqui e corto o meu fio. Desta forma. Ok? Depois nós vamos arrematar esses fios aqui que estão sobrando. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a união desse bojo. Nós vamos unir, ok? E uma outra coisa é para que eles fiquem do lado certo, sempre vai ficar um lado pelo direito e o outro lado pelo avesso, tomando por base aqui o nosso fio, tá? Vai ficar assim, ok? Então vamos lá. Para que a gente possa unir o nosso trabalho, nós vamos pegar esse aqui, ó, que tem essa correntinha aqui de separação. Vamos pegar aqui, ó, o primeiro ponto da carreira de base aqui de baixo e vamos prender a nossa linha aqui, ok? Nós vamos pegar e vamos prender aqui assim, ó. Vamos prender com um nozinho. Agora eu já prendi o fio aqui nesse primeiro ponto de base. Que nós vamos fazer? Nós vamos fazer. Já fiz uma, né? Agora eu fiz a segunda correntinha e no próximo ponto de base eu vou fazer um ponto baixo. Como eu tenho esses fios aqui sobrando, eu já aproveito, coloco eles aqui, ó, bem próximo à carreira de base. E na hora que eu venho aqui, ó, com a agulha, ó, eu já prendo. Deixa eu mostrar aqui, ó, tá vendo? Eu deixo eles aqui, ó. Eles ficam aqui bem juntinhos, tá vendo? Aí eu seguro eles aqui, ó, junto do trabalho. E aí eu já prendo eles. Assim, ó, quando eu faço o meu ponto aqui, e dessa forma eu vou escondendo, ó, novamente, ó, onde que eles vão ficar, ó, tá vendo? Ó, eles ficam dentro do ponto, eles vão ficar aqui juntinho do trabalho, ó, novamente, eu boto a agulha ali, ó. Eles ficam aqui, eu venho, faço a minha laçada. A laçada vai passar por baixo deles. Ó, como que eles ficam. Ó, tá vendo? Eles vão ficar aqui assim, ó. Aí, quando eu fizer esse movimento aqui, ó, eles ficam presos por dentro do ponto. Olha aqui atrás. Ó. Tá vendo? Aqui atrás, ó, não aparece. Eles estão aqui, ó. Peraí, esse aqui é o meu fio que eu tô trabalhando. E esse aqui são os fios de sobra, tá vendo? Que eu tô fazendo o arremate, ó. Então eu venho caminhando assim, dessa forma, e aproveito para esconder eles. E aqui nós já fizemos um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos, e nós vamos continuar fazendo ponto baixo até o final da carreira.
Então, já fiz o 6, agora eu vou fazer o sétimo, o oitavo, o nono, agora que eu cheguei nessa parte aqui, ó, eu faço o décimo aqui, né? Então, eu fiz 9 pontos baixos e aqui nesse meio eu fiz mais um ponto baixo. Agora, eu vou fazer assim, ó. Eu pego essa correntinha aqui, ó, e faço um ponto baixo. Venho nessa próxima correntinha aqui, ó. E eu continuo prendendo meu fio aqui atrás. Eu faço mais um ponto baixo. Aí, eu venho aqui, ó, nessa próxima correntinha. Faço mais um ponto baixo. Deixa eu mostrar para vocês aqui atrás como o fio desapareceu. Ó, tá vendo? Ele some, ele fica aqui por dentro. Então, aqui nós estamos aqui, né? Fizemos uma, duas, três, quatro. Agora, o que que nós vamos fazer? Deixa eu ver se eu faço mais um aqui, cinco. Isso. Então, vai ficar assim, ó. Eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui dentro eu fiz mais um, completando 10. E aqui eu fiz um, dois, três, quatro. Então, nós temos um total nessa carreira de 14 pontos baixos, ok? Agora, eu venho, pego a outra parte, né? E prestando sempre atenção pra fazer a coisa do lado certo, hein? Tá? As alcinhas, esse aqui é onde vai entrar o bracinho da boneca. Então, eu tenho que colocar nesta parte aqui, ó. Aqui tem um buraquinho, né? Do leque que nós fizemos. Peraí. Aqui, né? E aqui começa a nossa carreira de pontos altos. Então, nessa parte aqui, ó, daqui pra cá, eu tenho que colocar um, dois, três, quatro. Quatro pontos baixos. Então, é legal que a gente faça essa contagem aqui, tá? Um, dois, três, quatro. Então, eu venho aqui, ó, nessa primeira correntinha e faço um ponto baixo, unindo o trabalho aqui, ó. Faço um ponto bem apertadinho, vou até fazer de novo pra que ele fique bem apertadinho, ó. Eu puxo bem a linha, venho aqui, ó. E faço ele assim, ó, bem apertadinho, tá vendo? Então, já fiz o primeiro. Agora, eu vou fazer o segundo. Agora, na próxima correntinha, eu faço o terceiro. E na próxima correntinha, eu faço o quarto. Então, desta forma, nós fizemos quatro pontos baixos. Agora, no próximo ponto de base, eu vou fazer mais um ponto baixo, que seria o ponto daquele meio aqui que nós fizemos. Então, agora eu preciso fazer pontos baixos, sendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Aqui, ó, eu tenho um fio sobrando do início do meu trabalho. Então, eu já vou aproveitar para esconder ele aqui, passando o fio aqui para frente. Nós vamos escondendo. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, então agora no próximo ponto de base, eu faço um ponto baixo. Aí eu venho aqui, ó, ele já tá passando aqui dentro. No próximo ponto de base, eu venho aqui e faço um ponto baixo. E o meu fio vai passando aqui por dentro, ó.
Ó, tá vendo? O fio tá aqui, ó. Eu vou fazer devagar, ó. Eu faço o ponto baixo, ó. E prendo, ó. Ele aqui assim. Ó, vou fazer de novo. Ó. Tá vendo? Aí eu venho aqui e puxo. Então, nós fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, e nove. Então, nós fizemos nove pontos baixos, aí, contando com aquele aqui do meio, 10, e contando que nós iniciamos com 4, então, o total aqui nessa carreira são de 14 pontos baixos. Agora, o que, que eu faço? Eu venho aqui e faço duas correntinhas, e no próximo ponto de base, eu faço um ponto baixo. Eu venho aqui no próximo ponto de base e faço um ponto baixo. Eu venho no próximo ponto de base e faço um ponto baixo. Totalizando assim, 4 pontos baixos. Agora, eu viro o meu trabalho. E vou fazer uma carreira de acabamento na lateral e aqui no cós. Então, eu faço uma correntinha, venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Aí, eu faço o segundo ponto baixíssimo e o terceiro. Sendo que, quando eu fiz a primeira correntinha, já equivale ao primeiro ponto. Então, eu tenho um, dois, três, quatro pontos baixíssimos. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha e venho no primeiro ponto de base e faço um ponto baixíssimo. E aí, eu vou percorrer toda essa carreira dessa forma, fazendo um ponto baixíssimo. Então, já fiz o primeiro, contando com a correntinha, aqui o segundo e aqui o terceiro, né? Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui é o nosso ponto de união, né? Onde nós colocamos, onde nós botamos o bojo, né? Prendemos o bojo. Então, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Vamos colocar um aqui também. 29. E aqui a gente vem e corta o fio. E desta forma, a primeira parte do nosso bojo está pronta. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos trabalhar escondendo esses fios, né? Para que nosso trabalho fique bem bonitinho, ok? Bom, eu vou fazer aqui, vocês façam aí, e eu já volto. E aqui está o resultado do nosso trabalho. Caso vocês gostem que fique assim, aparecendo essa parte de cima aqui do seio, pode deixar exatamente desse jeito que nós fizemos. Caso vocês queiram que fique mais fechadinho aqui, ó, e cubra essa parte aqui do seio dela, é só contar um, dois. Na segunda
correntinha aqui, ó. É só vir aqui e unir, tá? Dando um pontinho aqui. Pode fazer com agulha de costura e um pontinho à mão mesmo, ok? Bom, então, vai ficar assim. Aqui na parte de trás, ó. Aqui na parte de trás, nós vamos pregar um botão aqui no meio. E aqui, ó, naquela corrente de separação que nós fizemos, essa aqui, ó. Essa alcinha aqui, a gente vai transpassar e essa alcinha é que vai prender o botão, tá? Eu vou colocar aqui só pra vocês terem uma noção de como vai ficar, entendeu? Aí vai ficar assim, ó, o botão preso nessa parte de trás aqui, aí transpassa e prende com essa correntinha aqui que nós fizemos, essa alcinha aqui de separação, ok? Bom, então, o resultado final é esse. Uma outra dica para decoração, vocês podem também colocar uma pérola ou um botãozinho aqui no meio, ó. Também fica muito bonitinho. Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau!